Olha, gente, como que o pássaro vem por causa da água, tá muito quente. Olha, o passarinho ali que eu tava tentando gravar, ele tá ali também por causa da água, ó. Ele tá meio ressabiado comigo aqui. Dois pássaros. Olha lá, ele é um casal, né? Olha, achei que era só um. E ele tem outro embaixo, quer ver? Peraí. Então, olha, vocês estão vendo, ó. Tomando banho, olha que legal. Deixamos vazar um pouco de. Aqui, ó. Tudo lado tem. Cadê? Olha lá. Que lindo, que maravilhoso esses pássaros.